Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje é noite de fogueira, porque nós queremos brasa para fazer batata. Essa é a nossa esperança, né? Que nós vamos ter batata assada hoje. Quem aí gosta de batata assada na brasa da fogueira, pessoal? Coloca aqui nos comentários. Eu gosto, se você gosta. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, aproveita e se inscreva no botãozinho inscrever-se que está aqui embaixo. Clicou, ficou cinza, pronto. Você já é inscrito no canal e já faz parte da nossa família. Clica também no sininho para não perder nenhum vídeo novo aqui do canal, que tem muito vídeo legal. Estamos na chácara da vovó Cissa e do vovô Fredão. A Melissa está ali, ó, tentando fechar o portão. Pode deixar aberto, filha. Pode deixar. E eu vou virar aqui para mostrar para vocês a fogueira e o dono da fogueira. Olha lá, esse é o dono da fogueira. Oi, pessoal. Olha que gostosinho. Nem tá frio, né? Tá gostoso. Mas a nossa fogueira é para assar as nossas batatas na brasa. Eu amo fogueira. Eu também. Gosto muito de fogueira aí. O maluco da fogueira. A chácara já tem até um lugarzinho aqui, ó, para fazer fogueira. Não tem uma vez que a gente vem pra cá que a gente não acende o fogo. É Só se estiver chovendo. isso que eu ia falar, só se estiver chovendo, né? Se chovendo, a gente acende a lareira. É verdade, tem vídeo aqui que tava frio e chovendo e a gente fez o quê? Acendemos a lareira, que é maravilhoso também. A Melzinha aqui, dá oi pro pessoal. Oi, pessoal. Vamos sentar na fogueira, curtir uma fogueira? E depois curtir uma batata? Tá delicioso. Hoje a gente já foi pra piscina. Hoje a gente já comeu pizza, que foi feita no forno a lenha. A gente também viu quem? Quem que a gente viu lá embaixo, A Mel? gente viu as galinhas. Além das galinhas, que mais? Os patinhos, os peixes, fomos lá no lago. Tem muita coisa boa, Dudu. né? Vimos o Dudu. Como que é o nome do outro? Bob. Ah, vimos o Bob. Estamos aqui, passando uns dias relaxando. Não se preocupa não é o Bob Esponja não. É o Bob Dog. O Dog Bob. Tanto faz, eu acho. E vamos continuar aqui, ó, curtindo uma fogueirinha. De boas. Olá, pessoal. Agora a fogueira tá pequenininha. O Nicolas deixou só de um lado lá. E olha a brasa, que coisa linda. Ele já colocou as batatas. Onde que tá? Mostra pro pessoal as batatas. Pessoal, aqui tem uma, duas, três. Tem mais um enterrado aqui. E não pode ficar no fogo, senão queima. Isso. E fica dura. Aí o que eu faço? Eu pego o braseiro, ó, Olha que lindo. e cubro. Aí abafa, vira um forninho. E agora é só esperar. E aí elas vão assar. Vão. E ainda tá quentinho pra gente. Bem assadinho. Ô Mel, será que vai ficar bom? Ai, que vai ficar muito bom. Gente, o papai falou que quando a gente... um exemplo, tipo, se a gente pega a batata e esmaga assim, ela faz... Ela fica molinha por dentro, fica uma delícia. Você não lembra de ter comido? Não. A outra vez que a gente veio aqui, acho que a gente fez, né, Ni? Fez. E fica deliciosa, pessoal. Só que quando sai bem quente. Então tem que esperar dar uma esfriada pra pôr um salzinho e comer. É. E nós estamos super ansiosos para comer essa batata aqui que o papai tá fazendo. Deixa eu mostrar, ver se eu consigo mostrar a lua para vocês. Ó a lua ali. Aquela é a lua. Tá ruim de mostrar, mas ela tá tão bonita. Tem que fumar. Ela parece uma fatia de melancia, Melancia. É. mas não tá focando ela.
Olha lá que coisa linda. E as nossas batatas estão assando. Quanto tempo será que demora? Acho que uma meia hora, 40 minutos. Aí tem que tirar, ver se tá boa. É, ela fica meio que a casca. A casca fica meio queimadinha, bem torrada. Então quando você tira, você vai ver que ela tá meio pretinha, mas é só a casca. É. Aí, se não tiver muito quente, você consegue apertar, ela sai da casca inteirinha. É, porque aí a gente tira a casca, né? Come só a Só a batatinha. batatinha. Porque a casca queima. E a nossa batata tá assando. É tipo um ovo de codorna. A gente tira o ovo. Quando o ovo de codorna tá frito, ele não tem a camada do ovo. Quando cozinha, né? Aí a gente tira a camada. Uhum. É igual a batata, a gente esmaga um pouco, aí tira. A casquinha. É isso aí. Aí come o que tem dentro. Que é o ovinho no caso. E no nosso caso vai ser a batata. Então quando tiver pronto eu volto com vocês para mostrar. Nossa, gente, um bom jeito de que não tem forno, quando quer comer uma batata, é bem assadinha, coloca ali, nossa, fica muito bom. Mas mesmo quem tem forno, Melissa, ela sai com um gosto totalmente diferente, né? Dá pra fazer Sai muito boa. a batata. Cebola. Dá pra fazer cebola. Dá pra fazer pimentão. Milho. Milho. Só que o milho não enterra. É. Esses outros dá pra fazer. Pimentão também dá com aquela queimadinha por fora. Você mexe nele, ele aí sai todo o queimadinho e fica delicioso. Se quiser, tira todo o miolo do pimentão e ainda pode rechear. É verdade. Pra Pra quem gosta, nossa, vai se deliciar. Tomate também fica gostoso. E hoje tá bem gostosinho aqui porque não tá sereno. Ontem tava bem gelado. Ontem fez mais sol do que hoje e tava tudo molhado, sereno. Hoje não. Frio, Hoje tá gostoso, não tá frio, principalmente aqui perto da fogueira, né? Gente, lembra daquele E não tá sereno. Deixa eu mostrar meu. pessoal, aquele dia que o papai tava com um carrinho, eu acho que eu e a Lavínia tava dentro, e ele fez... É, a gente tem um vídeo que elas desceram esse daqui, ó. De carrinho de mão. Ela, Lavínia, a vovó. É, mas não foi daqui. Eu vou colocar no final desse vídeo pra vocês verem, se vocês quiserem. Foi bem legal, né? E a Mel era bem menor. É mó divertido. É uma brincadeira legal pra fazer em chácara. Então, daqui a pouco a gente volta pra ver e comer as nossas batatas junto com vocês. Principalmente pra comer. Olha o barulhinho, olha o barulhinho. Olha que delícia. Muito satisfatório, né, Muito pessoal? satisfatório. Esse é o momento em que o Nicolas vai tirar a batata da brasa. Ai, se eu não queimar antes. Acho que faz o quê? Bem uma hora, né, que tá aí. Achei uma. Olha lá. Vamos ver se ela pegou. Não. Ai. Aqui onde eu tô tá quente, imagine ali. Tá dura? Não. Não, é só a casca que tá dura. É porque a casca fica bem crocante, aí fica dura. Eu achei mais duas. E tem mais uma ali. E são grandes as batatas. Olha que lindo. Nossa. Quero a mais mole que tiver. Mais maciazinha. Olha lá. Pessoal, dá uma olhada como o garfo entra. Nossa, parece que tá macia. É. Ela fica crocante a casca, porque queima, tosta. Até nós estamos tostando aqui. Imagina a batata lá embaixo da brasa, Olha né? isso. Aí, não vai, ó. A manteiga. Ó. Agora a gente só fecha aqui. Se quiser jogar, só jogar mais e puxar mais brasa. E aí aqui a gente tem que esperar um pouquinho, dar uma esfriada. Vamos lá. Pra Qual que é a poder... mais mole? Todas estão bem molinhas. Todas devem estar mais ou menos igual. Nossa, deixa eu ir um pouquinho mais pra trás, que eu estou tostando.
Acho que é porque você Minha mexeu cara. Porque ali. abriu a brasa. Vem. Pessoal, pra vocês terem uma noção, minha cara está tostando. Tá bem Vamos lá, quente. É porque ele mexeu na brasa. Isso, vem pra trás. E vamos ver. Mas antes já tava tostando a cara. O rostinho deve estar quentinho. Ó, coloca a mão. Ai, tá bem gostosinho. Gritando. Tá quente sim. Eita! Meu Deus, pessoal. Olha lá. E olha a fumacinha na brasa. Nossa, olha ali. O fumacê, olha lá. Olha lá, pessoal. Um salzinho. Deixa eu ligar o flash aqui. Ei, Nossa, agora explodiu a batata, hein? Agora nós estamos vendo a batata. agora tá vendo, pessoal? Se liga. Olha isso. Não tem como não tá bom. Não tem como. Nossa. Dá pra colocar até um requeijão, mas deve estar muito quente. Vamos esperar um pouquinho, né? É? Esperar um pouquinho pra experimentar, porque deve estar muito quente. Você pôs salzinho? Pois. Dá pra pôr até um requeijão aí. Você vai experimentar? Vou. Vou cegar o Nicolas. Deliciosa. Quer provar? Eu vou passar, ó, a câmera Nossa. pra ele, Tá muito boa. pra eu conseguir provar. Assopra. Peraí, calma. Porque deve estar bem quente pra você, né? Porque é essa língua. Muito boa. Aprovado. Quente? Tá muito quente? Deliciosa, né? Nossa, gente, fica igual um purê. Fica bem macia, deliciosa. Ó, o pessoal tá vendo a fumaça aqui do vapor da batata. Quer que põe requeijão? Aham. Vai ficar uma delícia. Vou pegar um E requeijão. também vai gelar mais rápido, porque o requeijão é bem geladinho, né? Tá quente. Tá quente, mas dá vontade de comer quente mesmo. Mel. Tão gostosa que tá. Maravilhosa. Ei, ei, ei. Super aprovada. Olha, já foi quase a batata inteira. E olha como fica a casca. Pretinha. Aí abre a parte de cima e vai comendo. Vou pegar o requeijão pra pôr aqui. Segura aí, papai. Tá super. Vou lá pegar o requeijão. Aí, pessoal, colocamos salzinho e requeijão. O que você acha? Tá aprovada com requeijão, Mel? Tá. Delicioso, né? Nossa. É muito saboroso, pessoal, a batata assim. Assadinha na brasa com requeijão. Dá pra colocar batata palha, manteiga. Fica delicioso. Tudo de bom. Fogueira com batatinha. E ela tá ali, ó. Vamos ver. Pegar um requeijãozinho. Muito melhor. Muito melhor, né? Requeijão. Ah, pessoal, mexe aí. Pessoal, ver. Olha o requeijão. Derrete. Delícia, né? Maravilhoso. Nossa, tá muito molinha. Ó, e olha o que nós gastamos pra fazer, ó. Fogueira, só brasa. Deixa eu virar aqui que tá difícil essa vida. Agora a gente vai comer a nossa batatinha. Tá deliciosa. Vamos até colocar mais ali. Pra repetir a dose, né, Mel? É. Mel tá aqui tomando um suquinho. Queimou minha língua. É porque é tão gostosa que a gente não quer nem dar o tempo de esfriar. Não, eu vou pôr mais. Sempre é assim. Eu espero muito que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Se gostaram, não se esqueça de deixar um like, que é muito importante para nós. A gente ama compartilhar os nossos momentos com vocês. Eu espero que vocês também gostem.
E vamos mandar um beijo pra gente poder comer as nossas batatas? Vamos. Vou esperar o papai. Ó, o papai tá ali, ó. Tá quente, pessoal. Ele tá preparando o campo pra colocar as outras. Papi. Dá pra mamãe? Segura. Coloca aqui. Olha lá, tá preparando tudo pra colocar as próximas. Próxima rodada. É difícil, mas vale a pena. Vale. Vale muito a pena. Você já enterrou elas? Já. Agora é só esperar 40 minutos, uma horinha. E mais batata teremos. Agora é o momento da gente se despedir pra gente se deliciar com as nossas batatas. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um super beijo e até o próximo Vídeo! Tchau, Tchau, pessoal! Ah, vídeo de batata. Querem, pessoal? Eu quero.